Oração em Serviço, por Emmanuel, psicografia de Chico Xavier. Deus da eterna bondade, ensina-me a viver, a doar do que eu tenha, sem contar o que faça, a trabalhar servindo, sem exigir repouso, a compreender os outros, sem ferir a ninguém, a nunca desertar os deveres que assumo e a entender que nos dás o que julgas melhor. Assim seja.